anjo com muita sabedoria. Ele disse: se isso é de Deus, o anjo vai aparecer para mim. Fica aqui um lembrete, não é a mensagem, que eu já preguei isso no outro culto, mas é um recado para você. Quando Deus quer falar algo com você, ele não precisa mandar recado. Por mais que Deus use alguém para falar, Deus mandou falar, se é de Deus, ele confirma no teu coração. O mesmo Deus que usou alguém, usou um vaso, usou um profeta, usou um pastor, usou um obreiro, usou um levita, quem quer que seja, para falar algo a teu respeito, é o mesmo Deus que fala diretamente com você. João 14,6, você conhece de cor. Jesus disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Ninguém, seja eu, seja você, vai ao Pai que é Deus, se não for por Jesus. Então, ainda que Deus me use para falar algo com você, se é de Deus, Deus vai confirmar no seu coração. Você não precisa de intercessores. O pai de Sansão entendeu isso, disse: se é de Deus, esse anjo vai aparecer para mim. E apareceu. Aí o anjo aparece para o pai e diz: olha, realmente é verdade, Deus manda dizer que vocês vão conceber, vai dar luz a um filho, ele será Nazireu de Deus. O que é Nazireu? Nazireu era um voto de consagração, de separação, que as pessoas faziam no passado. Toda pessoa que era consagrado, que era separado para Deus, ele era um Nazireu de Deus. O voto do Nazireu, ele tinha algumas coisas que ele não podia fazer, que ele não podia praticar. Entre essas coisas, não poderia tocar em defunto. Entre essas coisas, ele não poderia beber cachaça, bebida forte. Não poderia adorar outros deuses. Ele não poderia cortar o cabelo. Mas resumindo, as pessoas sempre lembram do cabelo. Mas na real, tudo isso significa uma só coisa: ele não podia quebrar a aliança dele com Deus. O tempo passou, ele cresce e torna forte, ele começa agora a ser usado como libertador, vencia todas as guerras, tirou o povo da escravidão e colocou o povo na paz. Só que um dia ele se apaixonou. Como toda pessoa que se apaixona, a pessoa fica meio boba, fica meio bobo. A pessoa apaixonada, ela não vê defeitos, ela não vê erro. Você olha para uma pessoa apaixonada, a família diz: fulano não presta, ciclano não é para você, olha o que você está fazendo. Mas o apaixonado não ouve ninguém, pessoal. O apaixonado, todo mundo, em algum momento da vida, você já deve ter se apaixonado. Ou a maioria, pelo menos. Quando você se apaixona, você fica meio bobo. Há pouco tempo, eu sempre aconselho casais, e quando o casal me procura e diz: pastor, eu estou pensando em casar, fulano de tal é isso, o que o senhor acha? Eu digo para o casal: casar com as qualidades é fácil, difícil é os defeitos. Eu digo: você conhece os defeitos dele, os defeitos dela? É, alguns, pois é. Ninguém se separa, guarda essa frase, ninguém se separa porque ama. Ninguém se separa porque recebe carinho. Ninguém se separa porque está sendo bem tratado. Quando há uma separação, porque houve algum defeito que a pessoa não aguentou. Então, quando você, que está solteiro hoje e que um dia vai se casar, você pensar em se casar com alguém, você não tem que olhar só a aparência, só as qualidades. Porque ninguém se separa por causa de qualidade. Todo mundo se separa por causa dos defeitos. E diga-se de passagem: eu tenho, você tem, todo mundo tem defeito. Então você tem que olhar para o teu companheiro, a tua companheira, futuro marido, a futura esposa, e saber se os defeitos que ele ou que ela tem, vou repetir, todo mundo tem, se você suporta. Tem gente que se separa por causa de ciúmes, mas quando você namorava, ele já tinha ciúmes, mas você não reparou porque você estava na paixão. Tem gente que se separa por causa de tratamento. Aquela história que eu falo parece brincadeira, mas é real. Uma jovem um dia chegou para mim, isso há alguns anos, em uma cidade que eu pastoreei, e ela disse: pastor, eu quero namorar com fulano de tal. Ela veio até mim, ela era alguém que fazia parte da dança da nossa igreja naquela cidade. E eu disse: mas quem é o fulano de tal? Eu não conheço. E ela então me disse: não, ele não frequenta ainda a igreja, mas eu estou convertendo ele, eu estou levando ele para Jesus, ele vai se converter, ele vai vir para a igreja. Até aí não tem problema, mas como é que ele é? Como é que é o tratamento? Como é que é isso? Como é que é aquilo? Resumindo a história, ela disse assim: pastor, olha, ele só tem um defeito, ele bate na mãe. Eu falei para ela: então casa, porque você vai dar livre para a mãe e ele vai bater em você. É simples, se ele bate na mãe, não vai bater na mulher? Vai.
Você suporta os defeitos? Suporto. Então casa. Não suporta os defeitos dele ou não suporta os defeitos dela? Então abra os olhos. Saia da paixão e entre na realidade, porque ninguém se separa por causa das qualidades. Todo mundo que se separa por causa dos defeitos. Então, se você não suporta, nem começa. Se começou, vai até o final, que só a morte o separe. É a vontade de Deus. Voltando à história de Sansão, ele então se apaixona por Dalila. Ao se apaixonar por Dalila, ele, por 4 ocasiões, Dalila foi paga para perguntar, para saber qual era o segredo da força. Eu estou resumindo aqui a história, porque eu já preguei tudo isso. Na primeira, o Sansão disse, olha, se pegar lá uma vara muito verde, que era um outro nome que eles davam na época, mas era a vara de fazer um arco, para todo mundo entender, como se fosse um cipó. Se você pegar uma vara verde, um cipó, e me amarrar com isso, eu então serei como qualquer outro homem. E diz a Bíblia que quando ele dormiu, foram amarrar, ele arrebentou como se não fosse nada. Na segunda, a Bíblia Sagrada diz que ele disse, se me amarrar com uma corda nova, que nunca foi usado por ninguém, eu então vou perder a minha força, e eu serei igual a todo e qualquer homem. Ele então acorda do sono, arrebenta, e aquilo como se não fosse nada. Na terceira vez, ele diz, Dalila, o segredo da minha força é a trança dos cabelos. Ele era cabeludo. Se fizerem 7 tranças no meu cabelo, eu vou perder a força e vou me tornar como qualquer outro homem. Ele dormiu, ela foi lá, mandou fazer a trança, ele acordou, arrebentou com os inimigos. Mas na quarta vez ele disse a verdade. Ele disse, se me cortar o cabelo, se passar navalha no meu cabelo, eu vou me tornar como qualquer outro homem. As 4 histórias têm uma coisa em comum. Deixa eu ler o versículo 11. O que é que tem em comum? Primeiro, Juízes 16, 11. Nas 4 vezes, ele disse as mesmas coisas. Versículo 11. E ele disse, se me amarrasse fortemente com cordas novas, essa foi a segunda das 4, com que se não houvesse feito obra nenhuma, então me enfraqueceria, leia para mim, por favor, e seria como qualquer outro homem. Por favor, quem já me ouviu, entenda que isso aqui é importante. Quem não me ouviu ainda também. O Sansão entendia 2 coisas. Primeira coisa, ele não era igual a todo mundo. Quando você deu a vida para Jesus, você tem que entender um princípio. Você não é igual a todo mundo. Humanamente falando, não importa a cor da sua pele, quanto dinheiro você tem, qual o grau de escolaridade que você cursou, diante dos homens, isso faz diferença. Diante de Deus, não. Para Deus não importa quem você seja. E no mundo espiritual, quando você dá a sua vida para Jesus, a Bíblia diz que haverá uma diferença na sua vida. Malaquias 3,18 diz a diferença entre o justo e o ímpio, entre o que serve a Deus e o que não serve. Sansão entendeu, primeira coisa, que ele não era igual a todo mundo. Segundo, que ele tinha uma força que vinha de Deus. Todo cristão que tem juízo, você deve entender que Deus te deu uma força sobre-humana. Para quê? Para vencer qualquer batalha. Aí me permita repetir para encerrar aqui, trazer à memória o que eu já preguei. As pessoas quando passam por um problema, elas começam a mensurar, a medir o tamanho do problema. Alguns dizem, pastor, meu problema é desse tamanho, meu problema é desse jeito, meu problema é nesse grau, meu problema é nesse nível, meu problema, meu problema, meu problema. Quando Satanás caiu lá do céu, a Bíblia diz, Isaías foi usado para dizer isso, que quando o diabo caiu, ele caiu e desceu uma parte dos anjos. Alguém lembra quanto foi? 1/3 parte. 1/3 parte, para quem não gosta de matemática, é como se fosse 33%. De cada 100, 33 anjos caíram junto com Satanás e viraram demônios. Quantos são os demônios? Em números, nós não temos esse número exato. Mas em porcentagem, é 1/3 parte. Pensa um pouquinho. Se caiu 1/3 dos anjos e viraram demônios, quantos ficaram? Quantos? 2, o dobro, 2/3 dos anjos. O que isso quer dizer? Que quando você for mensurar o seu problema, ainda que todo o inferno, o diabo e toda 1/3 parte dos demônios
derem as mãos e falarem: vamos acabar com fulano. Se você teme a Deus, quem vai te defender? Salmos 34:7. O anjo do Senhor acampa ao redor. E quantos são os anjos? O dobro. Quantos são os demônios? Um terço. Quantos são os anjos? Dois terços. Ou seja, por maior que seja o teu problema, você tem o dobro de anjos para te defender. Então você não precisa ficar agora mensurando o tamanho do seu problema, achando que ele é grande demais. Na verdade, o teu Deus é maior, pessoal. Ele é maior do que o seu problema, ele é maior do que o seu dilema, ele é maior do que a sua dificuldade. Então Sansão, ele disse: olha, se eu quebrar a minha aliança com Deus, se eu cortar o meu cabelo, quer dizer, quebrei a minha aliança, perdi o temor, então eu vou ser igual a qualquer pessoa. O que você vê nos noticiários, você vai ver na sua vida. O que você vê acontecer na casa de qualquer pessoa, vai acontecer na sua. Mas se você tiver no temor, Moisés disse, Salmos 91, acredita-se que foi Moisés quem escreveu. Moisés disse assim: 1.000 cairão ao meu lado, 10.000 à minha direita, e eu não serei atingido. Por que que ele não seria atingido? No versículo 1 ele diz: porque eu habito no esconderijo do Altíssimo. Se você habita na presença de Deus, haverá uma diferença na sua vida, aonde Deus vai lhe guardar, onde Deus vai lhe defender. Deus não permitirá que o inferno, todos eles juntos, toque na sua vida. Depois você lê o Salmos 34, que eu não vou ler agora, que diz que os anjos te protegem, diz que você não vai ter falta de nada, diz que quando o mal vier, ele vai fugir da sua vida, diz que Deus vai estar ao seu lado para te defender. Tudo isso é para quem teme, é para quem respeita a Deus. Salmos 124, foi onde eu parei no último culto. Salmos 124. Então, qual é o recado para nós aqui hoje? A importância de você entender isso. Salmos 124. Versículo 1 em diante. Salmos 124, versos 1. Podemos? Diz: se não fora o Senhor quem esteve ao nosso lado, ora diga Israel. Versículo 2. Se não fora o Senhor quem esteve do nosso lado, quando, pessoal? Quando se levantaram contra nós. Só o comecinho do 3. O que teria acontecido? Eles, então, nos teria engolido vivo. Você já ouviu essa expressão? Pastor, o problema parece que me engoliu vivo. Davi disse: se Deus não estivesse do meu lado, eu teria sido engolido vivo. Se Deus não estivesse do seu lado, essa maldita doença teria lhe derrubado. Se Deus não estivesse do seu lado, o seu comércio teria fechado. Se Deus não estivesse do seu lado, seu casamento teria acabado. Se Deus não estivesse do seu lado, você não teria nascido. Se Deus não estivesse do seu lado, você não sairia da mesa da cirurgia. Se Deus não estivesse do seu lado. Davi reconheceu. Será que nós reconhecemos? Que precisamos ter Deus do nosso lado? Que é Deus do nosso lado que nos mantém de pé? Que é Deus do nosso lado que nos livra de todo mal? É Deus do nosso lado que nos defende, nos protege, nos ajuda? Essa é a primeira parte da mensagem. Vamos fazer uma oração? Não fecha a Bíblia não, já vou voltar. Aí mesmo sentado, eu quero orar para Deus te proteger. Você, seu negócio, seu casamento, sua família, seus filhos, eu oro. Você também ora. Feche os seus olhos. Pai, hoje estamos no propósito de 7 orações. E a minha oração agora é pela proteção. Proteja essa pessoa. Proteja, meu Pai, essa pessoa que está sendo perseguido por uma facção, por um bandido, meu Deus, por uma pessoa, essa pessoa que é perseguido no trabalho, no colégio, ou, meu Deus, na vizinhança, na concorrência, meu Deus, o concorrente vive perseguindo, difamando, falando mal, meu Pai, proteja essa pessoa agora, eu repreendo esse mal, esse espírito da perseguição, eu digo: mal, caia por terra, seja desfeito em nome de Jesus. Diga: Pai, muito obrigado, acampa ao meu lado para me defender e para me guardar. Amém. Amém, pessoal? Já vou fazer a segunda oração. Então, voltando à mensagem, o Davi reconheceu.
Se Deus não estivesse ao lado dele, ele seria engolido vivo. Isso, lógico que Davi não está falando que viria um dinossauro e iria comê-lo. Não é isso. Ele está dizendo que o problema acabaria com ele. Irmão, quantas coisas nós já passamos? Quantos dilemas nós já enfrentamos? Quantos dilemas ainda enfrentaremos? Mas Deus está dizendo. Vocês estão olhando para a chuva, né, gente? É a oração, é a mão de Elias, calma. Olha aqui para a mensagem, em nome de Jesus. Está chovendo aí mesmo, mas volta aqui. Então ele reconheceu, se não fosse o Senhor, se não fosse o Senhor que estivesse ao lado dele, como ele venceria? Você já se deu conta disso? E quando você parar para se atentar nesse detalhe, que não é detalhe, não, é tudo que você precisa. É saber que Deus está contigo, é saber que Deus está do seu lado, é saber que Deus não te deixa, que Deus te guarda. Quando Daniel foi jogado na cova dos leões, Daniel capítulo 6, vamos lá? Vamos lá? O que você tem que entender? Deus é contigo. Daniel 6, 22. Ô Jesus, eu pedi para chover depois do culto, né? Mas tudo bem. Deus mandou antes. Daniel 6, 22. Brincadeiras à parte, essa é a nossa campanha de hoje. Elias fez 7 orações, todo culto hoje eu estou fazendo 7 orações para Deus mandar a mão dele e derramar bênçãos sobre a sua vida. Daniel capítulo 6, versos 22. Daniel foi jogado na cova dos leões. Estou resumindo aqui para ficar só no assunto principal. Daniel não fez nada de errado, mas criaram uma lei na calada da noite, dizendo que ninguém podia fazer oração, petição, súplica, que não fosse ao rei. E o Daniel era temente a Deus, respeitava a Deus, e ele então começou a orar, e foi pego em flagrante. Foi pego o Daniel orando, qual o crime? Nenhum. Só que foi motivo para pegá-lo, jogá-lo no fundo do poço. A Bíblia diz que havia uma cultura de que deixava os leões dias e dias sem comer. Quando pegava um prisioneiro e jogava lá, logicamente morria. Bem, mas o Daniel foi jogado. E olha o que acontece. O rei aparece, grita para o Daniel. Daniel, por acaso Deus pôde ter te livrado? Versículo 22. Daniel 6, 22 diz assim. E disse Daniel, o meu Deus enviou o seu anjo e fez o quê, pessoal? Fechou a boca dos leões. Olha aqui para o pastor. Tenha temor a Deus. Ainda que alguém lhe puxe o tapete, faça uma maldade contra você, lhe engane, lhe traia, ou qualquer outra maldade, Deus fecha a boca dos leões, para que o leão não te toque, para que a praga não lhe alcance, para que a maldição não lhe atinja. Um dia Balaão foi amaldiçoar o povo de Deus, e Deus falou, como você pode amaldiçoar um povo que eu abençoei? Não dá, pessoal. Deus está falando para nós que Daniel estava diante de Deus. O temor dele, o respeito dele, a reverência dele para com Deus fez com que Deus o guardasse. Os leões estavam famintos, mas olhavam para Daniel e perderam o apetite. Os leões tinham fome, mas olhavam para Daniel e nada poderiam fazer, porque Deus o guardava, porque Deus o defendia, porque Deus o protegia. Olha o que o Daniel respondeu, de novo, verso 22. O meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões para que não me fizesse dano. Por quê? Foi achado em mim inocência diante dele, de Deus, e também diante de ti, ó rei. Não tenho cometido delito algum. O temor de Daniel a Deus fez com que Deus o livrasse da cova dos leões. O seu temor, o seu respeito a Deus, fará Deus te livrar da bala perdida, mas também do homem perseguidor, da concorrência desleal, da maldade daquele que lhe persegue, que te calunia, que te difama. O temor do Senhor é quem te livra. O temor do Senhor é quem te guarda. O temor do Senhor é quem acampa ao seu lado. O temor do Senhor é quem vai te abençoar. O Daniel disse, diante de Deus eu estou em ordem, diante dos homens eu também estou certo. Portanto, o mal não pode me tocar. Na sua vida é a mesma coisa. Coloque a sua vida diante de Deus. Vamos colocar? Já eu vou voltar para a Bíblia. Deixa eu já fazer uma oração. Eu quero orar por você agora pela provisão na sua vida. Meu irmão, é orar. 1 minuto pelo menos. Você está precisando de uma bênção?
Parece brincadeira, mas eu orei para Deus mandar a chuva dele. Não era chuva de água, tá? Era chuva de bênção. Mas já que Deus está mandando a chuva de água, vamos pegar isso como bênção na nossa vida, em nome de Jesus. Vamos fazer a segunda oração, ainda sentados. Pai, eu faço agora a oração pela provisão. Hoje o culto está diferente, eu estou pregando e orando, orando e pregando. São 7 orações durante a mensagem, durante o culto. Jesus, eu quero agora a provisão de Deus na vida dessa pessoa. Meu Deus, abençoe essa pessoa, mande a clientela, mande o fornecedor, mande recurso. Jesus, venha prover para essa pessoa a provisão daquilo que essa pessoa precisa. Coloque a pessoa certa, no lugar certo, na hora certa. Quem sabe essa pessoa, meu Pai, não é promovido, meu Deus, não há, meu Deus, provisão, não há suprimento, não há, meu Pai, meu Deus, um milagre, mas que a partir de agora haverá, porque o Senhor vai mandar a bênção a tempo e a fora de tempo. Supra, socorra essa pessoa, em nome de Jesus, e você que crê, diga amém. Isaías capítulo 64. Isaías 64, o grande profeta Isaías, no capítulo 64, versículo 5. Isaías 64, verso 5. Hoje é dia para a mão de Deus operar na sua vida. Isaías 64, versículo 5. O profeta Isaías profetizou, usado por Deus, disse assim. Isaías 64, versículo 5. Vamos lá? Ele disse assim: saíste ao encontro daquele que se alegrava e praticava a justiça. Eu vou ler de novo. Isaías 64, versículo 5. O profeta Isaías falando o que Deus fazia para ele, ele faz para você. Posso ler? 64, verso 5, vou repetir, 64, verso 5, saístes ao encontro daquele que se alegrava e praticava o quê? A justiça. Deus também virá ao teu encontro. Se você praticar a justiça, se você faz, teme a Deus, respeita a Deus, meu irmão, olha que coisa bonita, é Deus que vai ao teu encontro. Aonde você está? Na cova dos leões, Deus vai te encontrar. Onde você está? Na fornalha, Deus vai te encontrar. Onde você está? Num tribunal sendo injustiçado, Deus vai te achar lá. Onde é que você está? Numa família sendo acusado de algo que você não fez, Deus vai te encontrar lá também. Se você temer a Deus. A Bíblia está dizendo que Deus, ele saiu, disse o profeta, ao encontro daquele que se alegrava em fazer justiça, em praticar a palavra, em obedecer a Deus. Se você servir ao Senhor desta forma, Deus vai vir ao teu encontro para te ajudar, para te socorrer, para fazer justiça, para mudar a tua história, para fazer aqueles que te queriam o teu mal te abençoar. Aqueles que te perseguiam, vai deixar de perseguir, porque Deus vai fazer justiça para você. Versículo 5 ainda. Saístes ao encontro daquele que se alegrava e praticava a justiça, daqueles que se lembram de ti nos seus caminhos. Você tem se lembrado de Deus? Você tem guardado a palavra de Deus? Você tem cumprido aquilo que a Bíblia diz? Deus vai vir ao teu encontro. Você não precisa sair correndo, a bênção vai correr atrás de você. Você não precisa ficar que nem doido, Deus, eu quero bênção. A bênção vai vir até você e vai te alcançar. Ela vai te alcançar, ela vai te alcançar. Por mais longe que você esteja, por maior que seja os desafios da sua vida, as bênçãos irão te alcançar. Verso 5 ainda, saístes ao encontro daquele que se alegrava e praticava a justiça, daqueles que se lembram de ti nos teus caminhos, eis que tirastes porque pecamos, neles há eternidade para que sejamos salvos. Se você praticar a justiça, Deus vai ao teu encontro. A base da nossa mensagem, disse Sansão, eu não sou igual a todos os homens, mas se eu quebrar a minha aliança
eu serei igual a qualquer homem. Se você quebrar a sua aliança com Deus, você vai ser igual a qualquer pessoa. Mas se você se manter firme na sua aliança com Deus, você não será igual. Você vai ter um Deus te guardando, um Deus te defendendo, um Deus que vai correr para te abençoar, que virá ao teu encontro para te proteger, para te promover, para acampar ao seu lado, para suprir a sua necessidade e para fazer em você, por você e para você aquilo que você precisa. O segredo para mim e para você aqui hoje: tema a Deus, respeite a Deus e Deus vai te honrar. Vamos terminar Salmo 124 para encerrar. Salmo 124. Salmo 124. Versículos 1, 2 e 3, aonde eu parei. Salmo 124, versos 1, 2 e 3. De novo: se não fora o Senhor quem esteve ao nosso lado, ora diga, igreja em Rio Branco, no Acre. Pastor, está falando Israel. Nós somos Israel de hoje, pessoal. Somos Israel de Deus. O que, que ele manda falar? Se não fora o Senhor quem esteve ao nosso lado, quando os homens se levantaram contra nós, eles então nos teriam engolidos vivo, quando a sua ira se acendeu contra nós. Se não fora Deus ao seu lado, quando o mal viesse, teria te alcançado. Mas porque Deus esteve do seu lado, Deus te defendeu. Porque você temeu a Deus, Deus te protegeu. Porque você respeita a palavra de Deus, Deus te guardou. Você não é igual a todo mundo. Deus te guarda, Deus te livra, Ele te protege, Ele te defende, Ele supre, Ele te acompanha. Ele estará contigo todos os dias da sua vida, para te guardar e para te abençoar. Amém? Eu vou ler o versículo 4. Vamos orar pela promoção? Tem gente que não é promovido porque o teu patrão, o teu abençoador, a clientela não te enxerga. O cliente daquela região tem que te enxergar. Tem que olhar para você, para a tua loja, para o teu estabelecimento. As pessoas que entram naquele comércio têm que olhar para você, vendedor. Tem que olhar para você, corretor. Tem que olhar para você, seja quem for. Quer ser promovido? Eu vou orar para Deus te promover, para Deus te abençoar. Curve a cabeça. Terceira oração. Pai, o dia todo hoje eu estou fazendo 7 orações. Agora eu faço a terceira. É a oração da promoção. Jesus, ajude essa pessoa a ser promovido e para isto ser visto, ser reconhecido. Quem sabe, ó Deus, quanta gente passa na calçada da loja, mas não entra. Quanta gente passa em frente àquele restaurante, mas não para para consumir naquele lugar. Quantas pessoas, ó Deus, passam, entram, meu Pai, mas não consome. Quem sabe é um funcionário público, que o gerente, que o patrão, que o encarregado olha para todos, mas não olha para ele, não olha para ela, com olhar de promoção, de benevolência, de ajuda, de socorro. Pai, faz essa pessoa ser visto, ser vista pelo abençoador, por aqueles que têm poder de abençoar, de promover, de socorrer, de sustentar. Pai, eu oro te pedindo, promova, abençoe esta pessoa, em nome de Jesus, e amém. Amém? Já eu vou orar por justiça. Versículo 4, Salmo 124, 4. O que é que diz? Então as águas teriam transbordado sobre nós, e a corrente teria passado sobre a nossa alma. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Versículo 6, vamos ler? Bendito seja o Senhor, que fez o quê, gente? Que não nos deu por presa nos seus dentes. O que é que o Davi está falando? Ainda bem que eu tenho um Deus que não me deixa na mão. Uma linguagem mais brasileira, mais atual. Ainda bem que eu tenho um Deus que não me despreza. Ainda bem que eu tenho um Deus que se importa comigo. Ainda bem que eu tenho um Deus que se preocupa com o meu problema, com a minha necessidade. Ainda bem que o meu Deus não me deu por presa. Deus não te dá por presa. Deus não te entrega aos teus problemas. Deus não permite que os problemas prevaleçam sobre você. Muitas são as aflições, mas Deus te livra de todas elas. Ainda bem que o nosso Deus é bom, pessoal. Ele é um Deus que nos defende, que nos protege. Ele chega a dizer: se vós, eu e você, somos maus,
em comparação a Deus. Sendo maus, sabeis dar o melhor para os vossos filhos, quanto mais dará Deus para aqueles que pedirem. Ó, muito mais é o que Deus tem para fazer para nós. Versículo 7. Olha o que, que Deus faz com a gente. A nossa alma fez o que, irmãos? Escapou. A nossa alma escapou como um pássaro do laço dos passarinheiros. O laço quebrou. Complete. Nós escapamos. O laço quebrou e nós... Só mais uma vez. O laço quebrou e nós... Porque é Deus que nos livra, pessoal. Então, ainda que os homens criem um laço para você, uma armadilha, uma arapuca, uma cilada, o seu temor, o seu respeito, a sua fidelidade a Deus fará com que Deus quebre esse laço. As arapucas serão desfeitas. As armadilhas não vão chegar a lugar algum, porque Deus vai te livrar, porque Deus vai te defender. Este é o recado para você hoje. Deus, ele te livra de todo laço, de todo mal, de toda praga, de todo sofrimento. E, por último, versículo 8. O que é que ele fala no 8 aí? O nosso socorro está onde? Está em o nome do Senhor. Aleluia. O nosso socorro está em o nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Meu irmão, vamos abrir a boca hoje e clamar a Deus, porque Deus vai nos ouvir. Amém? Vamos fazer mais uma oração. Não fecha a Bíblia ainda não. Marcos 3, 3. Deixa eu fazer uma oração antes. Eu quero orar por justiça. Você está sendo injustiçado? É a quarta oração que eu faço agora. Que Deus faça justiça na sua vida. Feche os seus olhos. Pai, eu clamo agora por justiça. Durante toda a mensagem são 7 orações e essa agora é a quarta. Jesus, faz justiça para essa pessoa. Homens e mulheres que estão sendo injustiçados por coisas que não cometeram, palavras que não falaram, mas estão levando a culpa, pagando um alto preço por algo que não é justo. Mas Deus, eu te peço agora, faz justiça na vida dele, faz justiça na vida dela, livra essa pessoa do mal em nome de Jesus. E você diga amém. Você vai colher grandes resultados dessas orações, hein? Fica firme. Marcos 3, 3, para encerrar a mensagem. Marcos capítulo 3, versos 3. A história de um homem cuja mão era mirrada, era seca. Não sabemos ao certo qual é o detalhe da história, mas a Bíblia diz que a mão dele era seca, uma mão dura, como se fosse uma mão de pau de madeira que não esticava, que não abria, que não tinha segurança para segurar nada. Era um homem da mão ressequida. E você sabe que normalmente nós temos as pessoas, elas têm o hábito de esconder os seus defeitos. Para Deus você tem que expor, chegar diante de Deus. Às vezes o seu defeito não é uma mão, às vezes é um coração magoado. Às vezes é uma pessoa que você não perdoa. É um passado que você vive remoendo. Você não tem que esconder de Deus, não. Chega para Deus hoje e diga para Ele: Deus, tudo que eu tenho feito, que eu tenho falado. Mas Deus não sabe? Sabe. Mas Ele responde àquele que pede, não é quem pensa. Deus não age, por mais que Deus saiba o que você está pensando agora, a Bíblia diz que Deus não responde pensamentos, Deus responde oração. Então, por mais que Deus saiba, eu tenho que falar, eu tenho que colocar diante de Deus. Deus, a minha fé está mirrada, a minha fé está diminuindo. Deus, a minha vida financeira está um fracasso. Deus, o meu casamento não anda bem. Esse homem falou. Marcos 3, 3 diz assim: e disse ao homem que tinha a mão mirrada. O que é que Jesus falou para ele? Levanta-te e vem para o meio. Quem sabe ele estava lá no fundo da igreja, com vergonha da posição dele. Não tenha vergonha de Deus. Se a tua vida está mirrada, se a tua vida financeira está faltando dinheiro, se o teu casamento está com as pernas bambas, se algo na sua vida está mirrado, não tenha vergonha de Deus. Fale para Deus: Deus, a coisa não está legal. Deus, está faltando o que comer. Deus, o casamento está assim. Deus, o filho está desta maneira. Não esconda nada de Deus, pessoal. Vem para o meio, vem para a fé e diga: Deus, a minha fé não é mais a mesma. Deus, a minha comunhão não é mais a mesma. A mão dele era mirrada. Tem gente que a fé é mirrada. Tem gente que outras áreas da sua vida está indo de mal a pior.
Jesus disse: vem para o meio, se levanta. Ele se levantou e foi. Versículo 4 e 5 encerra a mensagem de hoje. 4: e perguntou-lhe Jesus: é lícito no sábado fazer o bem ou fazer o mal, salvar a vida ou matar? O que, que os homens fizeram, pessoal? Eles se calaram. Meu irmão, depois desse versículo 6, agora eu vou orar com você. É a oração da fé, a oração da cura, a oração da paz. Pelo amor de Deus, não se cale. Na hora da oração, você ora também. Você abre a sua boca e conta para Deus o que está de errado na sua vida, o que está mirrado. Jesus perguntou: posso curar no sábado? Porque os religiosos diziam que não. Eles se calaram. Você não deve se calar. Você está passando por um problema, meu irmão, não se cale. Davi, o salmista Davi, diz que quando ele se calava, os problemas aumentaram. Se você se cala, aqui no mundo tem um ditado que diz que quem se cala consente, concorda. Então, se há alguma coisa errada, proteste diante de Deus. A culpa não é de Deus, mas Deus é quem dá a solução. Deus não tem culpa do que você está passando, mas Deus tem o poder de resolver o que você está vivendo. Amém? Então, se você se cala, o problema não resolve. Mas se você entra em oração, não se cala: Deus, o problema é esse, o mal aonde for saia, a bênção vem, você vai ver Deus mudar a sua história. Não se cale. Eles se calaram. Aí, por último, para encerrar, verso 6, Jesus disse assim, versículo 5, eu pulei, versículo 5: e ele, e olhando para eles em redor, com indignação, e condoendo-se, do que, pessoal? Da dureza do seu coração. Para aqui um pouquinho. Quando você se cala, é coração duro. Não se cale. Quando você se cala diante de algo que está mirrado, errado na sua vida, você está endurecendo o seu coração, você está sendo incrédulo naquilo que Deus pode fazer. Eles se calaram, Jesus disse: não se cale. Jesus se condoeu, ficou dentro de si. Por que eles se calaram? Porque o coração deles era duro. O seu coração não pode ser duro para Deus. O teu coração tem que ser aberto. Jesus, eu não vou me calar. Eu não posso, mas Deus pode. É difícil para mim, mas Deus pode me ajudar. Eu não sei como eu vou conseguir, mas Deus é poderoso para me sustentar. E encerra o versículo que diz aqui, versículo 5: e olhando para eles com indignação, e condoendo-se da dureza do seu coração, disse ao homem: estende a tua mão. Mas era seca, ele não podia. Jesus disse: estende a tua mão. Mas ele não podia fazer aquilo. Mas Jesus mandou que ele fizesse. Quando ele estendeu a mão, o final do versículo fala o quê? E ele a estendeu, e foi-lhe restituída a mão sã, curada como a outra. Esse é o Deus que nós servimos. O que está mirrado na sua vida, Deus restitui. Deus vai restituir. Deus pode restituir a tua saúde, a tua fé, o teu casamento, a tua força, aquilo que está errado na sua vida. Mas não tenha vergonha e não se cale. Diante de Deus, você abre, você fala. E quando você expõe, Deus fará justiça àqueles que clamam a Ele, em nome de Jesus. Vamos orar? Primeiro, vamos aplaudir a Jesus, que Ele é digno de aplauso. Vamos ficar de pé, por favor. Eu vou orar pela saúde física e pela saúde espiritual. Há pessoas que a sua alma está arrasada. Eu estou falando isso como profeta de Deus. Eu sou pastor, mas eu sei que Deus está me usando como profeta aqui agora. Tem gente que a sua alma está arrasada. Você está pensando em te fazer besteira. Jesus está falando que Ele quer curar a sua alma. Tem gente que a sua alma está enraizada, um monte de coisa que não presta. Lembranças, ressentimento, que isso só vai lhe destruir. Eu vou orar pela saúde, mas eu repito, não só a saúde física, mas também a saúde da alma. Pare com esse pensamento de besteira. Pare de achar que você é inferior aos outros. Você tem um Deus do seu lado, que te dá força. Isaías 41:13, eu li no primeiro culto do dia. Disse Deus: eu te tomo pela mão direita e digo: não temas, porque eu vou te ajudar. Deus vai te ajudar. Não fique com medo, não. Ore, e ao orar, abra sua boca e creia:
Deus muda tudo. Vamos falar com pé? Vamos falar com Deus e com fé? Feche os olhos mais uma vez. É a quinta oração. É a oração pela saúde da sua vida física e emocional. Pai, está escrito em 3 de João, versos 2, que o Senhor deseja que nós, eu e essa pessoa, que nós venhamos, ó Deus, nos dar bem em todas as áreas da vida e que tenhamos saúde, como o bem vai a nossa alma. Mas tem gente que a alma está doente, a alma está sofrendo. Deus, a pessoa está sofrendo por uma doença física, uma doença emocional, e eu oro por eles agora, Deus. Primeiro pela doença física. Eu digo, espírito da enfermidade, espírito do sofrimento que tem assombrado, assolado, perturbado a vida dessa pessoa, eu estou amarrando agora, eu estou proibindo, eu estou paralisando, e eu estou dizendo agora, força maligna, força do inferno, na autoridade, no poder que há no nome de Jesus Cristo, eu estou amarrando agora com teu poder, eu estou paralisando agora com a tua força, Pai, em o nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, eu quero, ó Deus, que o Senhor venha, meu Pai, abençoar, ó Deus, a vida dessa pessoa, em o nome do Senhor Jesus Cristo, venha abençoar, ó Deus, a vida deste homem, a vida desta mulher, essa pessoa que está caído, caída, prostrado, doente, enfermo, sofrendo, ó meu Pai, eu não aceito mais esse mal, meu irmão, não se cale, o homem tinha a mão mirrada e Jesus perguntou, posso fazer o bem ou devo fazer o mal? E ele se calou. Não se cale, meu irmão, diante desse problema, não se cale, diante da tua luta, não se cale, diante da tua dificuldade, não se cale, diante do teu problema, não se cale, diga a Deus, eu quero agora uma mudança, eu quero a cura, a obra completa agora, a obra plena, eu repreendo e paraliso agora essa força do mal, e eu digo, espírito do diabo, tire a mão da bênção dele, da bênção dela, é na autoridade, é no poder do nome de Jesus, eu estou amarrando agora, eu estou proibindo, paralisando. Eu digo, saia doença, saia sofrimento, saia depressão, saia angústia, saia melancolia, manda embora, meu irmão, você não é qualquer um. Deus te chamou, Deus te escolheu agora para você ser curado, para você ser liberto. Diga o mal que está na vida do seu marido, da sua esposa, do seu filho, isso, fale com Deus agora. Diga, o mal vai embora, o mal desapareça, o doença desapareça. Pai, a doença no relacionamento que faz o casal ter nojo do outro, é a frieza conjugal, é a incompatibilidade, os irmãos já não se entendem, é briga constante. Deus, é a doença física que faz essa pessoa não ter força para nada, ânimo para nada, é uma pessoa desanimada, mas a partir de agora eu amarro essa força do mal, eu digo, oh, mal, sai daí com as suas cólicas, sai daí com as suas dores menstruais, eu digo, vai embora agora, essa próstata inflamada, eu digo, retroceda, volte ao tamanho normal, ao lugar devido, eu digo, vai embora dor, vai embora essa dor nas articulações, essa fere, meu Deus, ferida na pele, essa alergia na pele, meu Deus, esse mal que essa pessoa tem, é o coração inchado, coração grande, Pai, a veia entupida, é o problema, meu Pai, cardíaco, é a pressão alta, pressão baixa, que dependendo do que essa pessoa come, ela passa mal, ela vai pro hospital, tem que tomar remédio todo dia, eu digo, sai daí, alergia, é a sequela de uma cirurgia, sequela de um tombo, de um acidente, é uma perna mais curta do que a outra, eu rejeito agora este mal, sai daí mal, sai daí demônio, sai daí espírito perturbador, é na autoridade, é no poder de Cristo, eu estou amarrando com teu poder, eu estou mandando sair todo mal, eu estou mandando sair essa doença, sai alergia, sai coceira, sai da vida dessa pessoa, essa surdez total, parcial, labirintite, quando a pessoa fecha os olhos, parece que vai cair, sai daí labirintite, sai daí inflamação na garganta, sai daí sequela do Covid, é a dor na coluna, é o pulmão cheio, Deus, é a água no pulmão, eu digo, sai daí essa fraqueza nos órgãos, no organismo, oh Deus, essa impotência, eu repreendo agora esse mal, eu digo, vai embora da vida dessa pessoa, dor nas articulações, dor na junta dos
ossos, vá embora em nome de Jesus. Sai daí doença, sai daí vício maldito, é o vício das drogas, da cachaça, da cocaína, do cigarro, da jogatina, da prostituição. Vai embora, sai daí, vai embora essa dor na alma, essa angústia, essa tristeza, essa dor na alma, essa tristeza, essa melancolia. Eu digo, toda dor, toda doença, toda enfermidade, saia em nome de Jesus. Deus, eu quero a cura agora, eu quero a cura física, a cura da alma, a obra plena, a obra completa, Pai, em nome de Jesus. Deus, arranque pela raiz essa amargura. Tem gente, ó Deus, que carrega lembranças da infância, uma infância abusiva, uma infância violenta, uma infância opressora, Pai, que machuca até hoje. Limpa esse coração, Jesus. Essa mulher que não consegue perdoar a traição, ou o marido, a infidelidade. Essa pessoa que não consegue perdoar uma palavra que foi falada na hora errada, no momento inoportuno. Jesus, perdoe agora. Limpa, limpa, limpa. Peça para Deus te limpar, meu irmão. Diga para Deus, cura minha alma, cura meu coração. Me ajude a perdoar, me ajude a esquecer. Nascer Manassés na sua vida, meu irmão. José, quando nasceu Manassés, disse, Deus me fez esquecer. Peça para Deus, me ajude a esquecer as palavras que foram ditas, que me machucaram. As palavras que foram pronunciadas, que me magoaram. Peça para Deus agora. Ah, Pai, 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 nos lava, nos perdoa. Perdoa agora o físico, cura também a alma, Jesus. Cura, cura, cura. Há muitos feridos, choram de angústia.